Oi pessoal, meu nome é Júnior. Eu sou a Rayana. Eu sou a Karen. Estamos com o desafio do uma palavra e uma música e nossa câmera é a Mônica Mello Schneider. Oi. Então vamos começar. Espera, gente, só mais um aviso. Quem perder vai ter que comer ovo cru. Só que como eu já comi no outro vídeo, eu não vou comer ovo cru, vou comer cebola se eu perder. Podemos começar? Podemos? Sim. Primeira palavra, reais. Eu sei. Júnior, Toma aqui os 50. Mas podia reais, levantar eu a não sei mão se e dou falar vontade. eu sei também. Mas foi que falou, eu tenho que falar eu. tem que falar eu sei e levantar a mão. Pode ir, câmera. Ponto do Júnior. Próxima palavra, espelho. Eu sei. Você é o espelho que reflete a imagem do Senhor. Ponto da Karen. Ah, vai pra absorver só o braço. Não, esquece de eu falar. sei. Falar eu sei, porque senão não vai dar certo, gente. Anjo. Eu sei. Não sei não. Vai Deixando de novo. De novo. Anjo. Quem sabe? Deixa pra mais depois essa Tá. daqui. Eu sei. Então fala. Sou muito mais que um amigo. Sou um anjo. Isso. Ponto da Karen. Ei. Eu sabia que eu sabia. Flor. Eu sei. Meu Deus. Essa é uma velha história de uma flor e um beija-flor. Também rapidinho. Tá meio atrasado pra gravar. Onda. Eu sei. Júnior. Me dê onda, eu preciso te ter, meu fechamento. Ficou tudo errado, né? Mas tá. Nós entendemos. Nós entendemos. Palavras. Eu sei. Um beijo, fala mais palavras. Quanto mais acertou? Não sei. Cantou errado, perdeu. Mas o Júnior também cantou errado. Como é que Não, mas é só na final. Quando tiver Então três vai. palavras. É um beijo, fala mais 1000 palavras. Um toque, fala. Ponto da Karen. Louca. Eu sei. Meu Deus. Essa mina é louca. Ainda quer beijar na boca. Tá, Foi errado, né, Mari? Mas é só nas três. Explosão. Eu sei. Não sei não. Eu Esqueci. sei. Eu sei. Quem falou primeiro? Tá, de Vai, novo. Explosão. Eu sei. Ó, O Júnior. De novo, que tu vai falar tudo junto. Ele falou. eu, mas vai de novo. Vai de novo. Ah, eu vou falar outra palavra. Tá. Vidas. Eu sei. Não sei não. Eu sei. Ah, meu Deus, eu sei, é do Lucas. Como? Letras. Vidas. Vida. Eu sei. Meu Deus. Se Aquela lá eu de... te desse, onde eu eu tivesse- te 11 tivesse- vidas eu te daria. 11 vidas eu te daria. Se eu tivesse 11 vidas, 10 eu te daria. Não, se eu tivesse. O que é? Se tivesse 10 vidas, você te daria? É. Como é que você vai dar 11 vidas se tem 10? Mas isso é. mas não é música, assim. É a música, é assim. Viu? da O que você falou? De 10 vidas, 11 eu te daria. Mas como é que vai ter 10 Tá, não? próxima. Coração. Eu sei. O coração dispara, tropeça, quase para. Meu Deus, deu um branco. Isso. Explosão. Eu Eu sei. sei. Olha a explosão quando ela bate cabeça. Não era essa que eu tinha, mas não esqueci. Mas não era essa. Amiga. Eu sei. Nossa. Amiga, parceira, só se for. Filho. Eu sei. Não sei não. Segura teu filho no colo, sorriso. Esqueci essa. Sei o que é assim. Próxima. Tem um branco, gente. Eu não... Lixo. Eu sei. Eu sei. Eu sei ainda. Me deu um branco. Que lixo. Você tá de brincadeira. Me deu um branco. Legal. Eu não sabia onde é que começava a música. Linha. Eu Eu sei. Na Eu linha do também sei. tempo, o destino escreveu. Ô, gente, Júnior. Beija. Eu sei.
Não sei não. Eu sei. Essa é uma velha história de uma flor e um beija-flor. Ele não vai comer. Ele Palmas não vai pra comer o... você. Amor. Eu sei. Eu falei primeiro. Não. Ah, É o amor que mexe com minha cabeça e me deixa assim. Júnior perdeu. mas tem mais palavras. Não tem? Tem. Ah, tá. Tem mais uma. Desculpa. Sol. Eu sei. Pôr do sol, brilho radiante, viu? Empatou? Eu perdi? Não, você tá ganhando? Tá empatado entre o Júnior e a Rainha. Meu Deus. Agora a última. Meu Deus do céu. Vulcão. Eu sei. Se eu ando de sal, eu pulo de Eu salto ando no de vulcão e erupção. Mas se você errou, você ainda tá certinho nas últimas É verdade. É nas últimas É verdade, três. perde um ponto. Ela tinha que perde um ela tinha ponto. que cantar certo. Mas vocês não. Mas daí tinha que começar. Aí tinha que falar desde o início, tá? Não tinha Então, mas eu acertei. Mas foi falado, não Mas foi? foi, Foi mas falado. Então não perdeu um tinha. ponto, ela perdeu um ponto. Vai comer, vai Acabou comer as palavras? cebola, vai comer cebola. É, ela vai comer cebola. Então a Rayane perdeu? Perdi. Então, pessoal, se você quer ver Não, todos nós senhor. comer ovo cru e a Rayana vai comer cebola agora, Até você vai ter que ter câmera. 50 likes. Se Você vocês dá querem ver... cebola, eu quero escolher aquela cebolinha ali, ó. Tá Não, Pause o vídeo, não pausa. pega essa Nós vamos pausar o vídeo e já voltamos. Então, pessoal, quem perdeu foi a Rayana, ela vai comer cebola agora. Ai, que ela vai comer cebola. Ô, Pausa. Me dá pasta de dente. Parei, calma. Então a Rayana foi vomitar. Passou mal. Passou mal. Então agora deixe seu like, se inscreva no canal e comente pro próximo desafio. Tchau. Tchau. Não, pelo menos isso, não. Caiu o celular, sim, ó. Caiu o celular. Não, mas